Ora, muito boa noite, sejam bem-vindos. Hoje, primeira emissão do Friday I'm in Love. Como convidado hoje tenho aqui o grande Pedro Vilela. Vai ser um privilégio. Pedro, muito obrigado por estares aqui, Olá, teres aceito o convite. Acho que vai ser obrigado. uma conversa bastante interessante sobre fotografia e portanto, vamos aqui hoje desmistificar algumas coisas e explicar um bocadinho do teu trabalho. Mas eu queria, antes de tudo, que fizesses uma apresentação. Acho que a maior parte das pessoas que nos está a ver, conhece o teu trabalho. Pá, mas quem não conhecer, e devem ser poucos, mas já ficam a conhecer. Opa, a minha apresentação é muito simples. Olha, eu chamo Pedro Vilela, eu vivo em Lisboa com as minhas filhas e a Helena, que é a minha mulher e a mãe delas. Basicamente, Tu na não tenho fotografia já tens quanto tempo? outra identidade. E Já, sou fotógrafo. sim, já és fotógrafo, já és fotógrafo há algum tempo. Sim, olha, eu já fotografo desde 2005. Ah, 2005, já vai um sim. tempinho. E se calhar para aquilo que nos traz mais aqui, que são é a fotografia de casamento, talvez tenha-me dedicado mais a partir de 2008. Se calhar de uma forma muito, muito séria a partir de 2010. Mas foi algo que foi crescendo gradualmente. À medida que vou trilhando o caminho e percebendo que há coisas que gosto de fazer e outras que não gosto de fazer, os casamentos acabam por surgir no meio de tantos trabalhos, porque eu começo como fotógrafo freelancer. Os casamentos acabam por surgir naturalmente. Sim, é uma área que quase toda a gente, pelo menos alguma vez, vai lá experimentar para ver como é que é. Sem dúvida, Ah, sem nem dúvida. todos ficam. Eu E costumo. eu sou de uma altura, eu sou de uma altura. Olha, eu comecei a fotografar com um estágio no jornal público. Portanto, a partir daí eu percebi logo qual é que era aquilo que eu gostava mesmo de fazer e o que é que eu não gostava de fazer. Mas eu sou de uma altura em que a fotografia de casamento era a disciplina mais baixa da fotografia. E se calhar ainda há muita gente que ainda o acha. E principalmente no meio dos fotojornalistas nessa altura, não era algo que fosse muito agradável. E havia pessoas que até tinham, se calhar, alguma vergonha em dizer que fotografavam um casamento. Sim, é uma área ainda um pouco mal Sim. vista, entre aspas, não é? Mas eu acho que o nível geral da fotografia de casamentos tem vindo a subir muito. Sem dúvida nenhuma. E isso é a coisa que eu me orgulho bastante, e modéstia à parte, pá, nessa altura, como conheço muitos fotógrafos e fotojornalistas, eu ajudei a desmistificar a fotografia de casamento. E sinto que tive esse papel, foi uma das pessoas que teve esse papel para tentar ajudar e a mostrar que a fotografia de casamento não era só aquilo que as pessoas viam. E sem dúvida que isso aconteceu mais a partir de 2008, 2010, mas sinto isso, sinto isso. E falando mesmo com amigos e fotógrafos que conheço desde essa altura, opá, há muita gente que já vê a fotografia de casamento de outra forma. Sim, eu acho que cada vez mais está a ser dado passo, e aliás, muitos fotojornalistas que vieram para a área dos casamentos ajudou a que o nível também subisse bastante e que se tivesse uma perspectiva diferente, porque eu apesar de ser recente nisto, como tu sabes, e a gente falou há um bocadinho em off, eu tenho 3 anos e pouco disto. Eu quando digo às pessoas que até hoje fiz. Quando tu me disseste que só fazes isto há 3 anos, é assustador. É assustador o nível. Opá, obrigado. Assim, eu até hoje fiz 40 casamentos. Assustador no bom sentido, atenção. As Sim. pessoas pensam que estamos aqui. Não, e acho que assim, eu costumo dizer que nós muitas vezes não é preciso, não é o tempo que define a qualidade, mas sim a dedicação que a gente mete nos trabalhos. Sim, Eu acho claro. que é um bocadinho por aí, e acho que esta concorrência entre todos nós que existe em Portugal e não só, fez com que o nível também subisse muito. Sim, Pronto, sim, sim, e este ver fotografia, as redes sociais ajudam muito. As pessoas sim. partilham fotografia, vê-se fotografia todos os dias. Nem Sim. sempre boa fotografia. Não Sim. temos muita sorte por vezes, mas eu acho que está a ser cada vez melhor.
E o facto também de muitos brasileiros virem para Portugal e com aquela perspectiva diferente que eles têm, tem ajudado. Sim. Tem ajudado. Olha, antes da gente começar aqui a ver algumas fotografias tuas do teu trabalho e começarmos a falar um bocadinho sobre isto, sobre aquilo que tu fazes e como é que fazes, porque é que fazes, eu gostaria só de perguntar a quem está a ver, de momento, que se o som está bom, se nos estão a ouvir bem, e não tenham medo, Vão ouvir bem, o Pedro está cá para responder a perguntas. Eu tenho aqui algumas para lhe fazer, mas eu quero é ver vocês desse lado a fazerem perguntas para o Pedro poder responder. E com este calor, né, isto, de tá certeza que ótimo, né? vão ser aí umas perguntas bem picantes, bem. Bem quente. É. E Olha, tu estás a beber um gin, eu água, é atenção. verdade, eu estou a beber um ginzinho. É. Olha, mas gosto do Friday I'm in Love. E começando só por aí, é Obrigado. uma das minhas músicas favoritas. E é uma das minhas músicas com a Helena, que é a minha mulher. Pá, é assim, foi daquelas coisas que eu não tenho muito jeito para dar nomes às coisas. Pá, Está giro. só que quando comecei a pensar no canal, pronto, às terças-feiras eu quero ter sempre conversas com fotógrafos, que vão acrescentando qualquer coisa, mas uma vez por mês eu quero trazer pessoas que eu admiro o trabalho. Pá, e quando comecei a pensar nisto, eu disse, à sexta-feira, Friday I'm in love. Pá, e saiu, pronto, e acho que é uma daquelas coisas que reflete bem o espírito deste programa às sextas-feiras. Pá, em junho, em princípio, ele tem estado um bocado com dificuldade de dizer o dia, mas em princípio vai ser o Jason Vincent. Pá, que também tem um trabalho brutal. Mas este é o Este é o primeiro primeiro, a primeira emissão do Friday I'm in Love. opa, que honra meu, obrigado. É. Sim, opá, e o programa, o canal começou agora este mês. Pronto, posso dizer que assim, em junho já tenho a Eu já lista. subscrevi, Acho. já estive a ver um vídeo teu do CRM, É, pá, isso é uma das áreas que eu às quintas-feiras vou falar muito, é de marketing, CRM, porque acho que é uma área que a maior parte das pessoas não tem gestão de negócios. vens de que área? Tu já me Pá, disseste eu uma ainda vez só. trabalho num banco. Ah, E portanto tenho essa, são 20 anos de banco, tenho essa vertente e acho que consigo ajudar um bocadinho nesse lado. Pá, eu estava a dizer, em junho, o cartaz já está fechado. Pá, vou ter a Paula Canetas na próxima terça, vou ter o Zé Raposo. A Ana Ruth, vamos falar de Nus. Vou ter a Piedade. Pá, e vou ter a Joana Menezes. Pronto, e em princípio vai ser o Jason Vincent. Vai, acho que é um cartaz equilibrado. Parece um. Vai, quando eu publicar, vai parecer assim daquelas festas da aldeia, cheia de nomes. Não, mas acho que era algo que fazia falta, juntamente com aquilo que o Walter está a fazer das críticas fotográficas, Sim, sem dúvida. para nós também podermos. Eu participei num e pá, adorei a experiência. Sim, é Principalmente brutal, foi opá. numa altura mesmo, pá, ainda bastante pesada desta situação que estamos a viver e soube mesmo muito bem fazer aquilo. Olha, Embora tivesse sido bastante longo, foi, esse foi bastante esse extenso. foi bastante longo. Ele agora cortou um bocadinho. Fez bem, fez bem, É. fez bem. Olha, E ele faz aquilo bem, faz aquilo bem. primeira fotografia de casamentos. Eu vou começar primeiro por casamentos. Depois pelo meio vamos ter aí documental e vamos acabar com um projeto que tu tiveste há pouco tempo. Brutal. Pá. Esta fotografia eu pus logo em primeiro por uma razão. É daquelas que me encantou. Quando tu mandaste as fotos, eu houve aqui três ou quatro que eu fiquei completamente pá, apaixonado por elas. Esta é uma delas. E é curioso que tu usaste aqui um reflexo de uma forma que hoje em dia muita gente não usa. Como assim? O que é que tu achas? Porque assim, aparentemente parece um espelho de um roupeiro, certo? E um telefone, um telemóvel. Então, muita gente que usa reflexo do telemóvel. Sim, mas fazer esta criatividade, teres os dois reflexos, e está com uma composição excelente, a luz está brutal, mas é algo que tu uses muito, não? Eu gosto de fazer reflexos, até para me ajudar a compor a imagem, encher a imagem. Pá, aqui neste momento, até o que eu destaco aqui é a história que está nesta fotografia, que é a noiva está a escrever os votos, que depois mais tarde iria ler ao noivo. E como eu tive bastante tempo, passei muito tempo com ela aqui no quarto, que só estava ela e eu.
E ela demorou bastante tempo a fazer, a escrever. Eu consegui fazer fotografias de vários sítios, porque isto ainda tinha uma mezanina em cima. Pá, e andei à procura aqui de uma imagem que depois fizesse algum sentido, e que contasse a história. E basicamente, em termos de história, era isso. E em termos de estéticos, o que eu gosto nesta imagem é o facto de parece ter aqui uma divisão de Exatamente, 4 frames. quatro frames, quatro fotografias numa fotografia. Exatamente. Foi feito com um telemóvel, sem dúvida, que é algo que eu recorro bastantes vezes. E este reflexo do lado direito, este reflexo do lado direito é a porta da varanda, porque isto é uma porta gigante, um hotel, não é? Isto é o terraço da penthouse do hotel. E tem um vidro, gigante, que dá para fazer bons reflexos. E quem vem aqui a esta. Ai, pá, está-me a faltar a palavra. Isto é um hotel, é um andarejo de seis. E quem vai aqui fotografar casamentos repara bem no potencial deste sítio para fazer reflexos. E foi algo que é algo que é muito imediato, não é? Consegues fazer reflexos em quase todo lado. E isso agrada-me bastante. É algo Não, que. pá, eu gosto muito daquele detalhe dos pés dela, a forma como estão tudo equilibrado, está fantástico. Boa, boa, boa. Eu esta aqui, eu sei um pedacinho da história desta foto. Eu assisti-te quando fizeste uma palestra há pouco tempo, há 1 ano e pouco, e contaste a história desta fotografia e. Em qual? Não estava zoando, desculpa. Isto foi no. Foi no The Way, acho eu. Ah, ok. Foi no The Way, foi no Porto, na Fundação. Sim. Olha, Curiosamente é no mesmo hotel, mas é este sexto da foto anterior. Não é o mesmo casamento, mas é no mesmo local. o Filipe está a dizer que o teu áudio está a fazer um bocado de eco. Pá, se calhar, se não te importares, eu vou pôr os Está escutadores, bem, porque pode pôr. o estúdio faz um bocadinho de eco. Não há problema. Então vamos ao segundo. Sim, pronto. Mas para quem não sabe, isto é uma. Eu vou contar um bocadinho da história, Pedro, se me permites. Conta, conta. Se eu me lembro bem, o Pedro, isto era uma fotografia que ele sempre quis fazer. Fazes aqui alguns casamentos, certo? Espera aí. Estás-me a ouvir? Sim, estou-te a ouvir. O Filipe, se puder confirmar. Filipe, confirma lá se está bom o áudio. Tu neste sítio fazes vários casamentos, certo? Já tinhas feito ali alguns. Sim. Este segmento na conferência e também nas masterclasses que a gente faz aqui no estúdio, eu falo um pouco da história desta imagem, no conjunto também de outras imagens que passo. E muitas vezes, quando eu estou à procura de momentos, também estou à procura de algumas ideias que tenho na cabeça e tento explorá-las e tento, pá, se não resulta num casamento, resulta noutro casamento. Pode resultar no casamento, numa ideia que tenho na cabeça. E neste sítio em específico, que é o Hotel Areios dos Seis, normalmente a cerimónia fica, pá, ao fundo do, do, do sai-se por este portão, não é? Enorme, de madeira, e ao fundo é o local da cerimónia. Ah, pá, e eu, durante alguns casamentos, tinha sempre tive esta ideia de tentar captar a perspectiva da entrada da noiva com o pai e ter o noivo ao fundo. Ah, e tentei, ao longo de várias vezes que lá fui, tentei e fui fazendo imagens, até que surgiu esta. Até que surgiu esta, entre outras, de outros casamentos também, e deste momento. Ah, surgiu esta e achei especial porque, pá, é mesmo, isolou os elementos todos que eu queria, que é a noiva, o pai, pá, e por sorte apanhei o noivo sozinho, isolado, ao fundo. E não é daquelas que seja fácil de fazer por causa de focar por uma frestazinha e ter estes elementos todos perfeitos, tudo bem Sim. enquadrado, é daquela.
Lá Há aqui está. alguma dinâmica, porque não sei se conseguem ver, mas aqui no ombro do pai da noiva tem uma cabecinha, Sim. que é a wedding planner a abrir o portão. Portanto, isto acontece no milésimo segundo. É. Para quem não. É no momento em que a wedding planner abre a porta, o portão, bate da sorte do noivo estar no Mas sítio assim, a certo. sorte dá muito trabalho e rasto, se calhar algumas vezes, até conseguir ter. A questão foi essa, que já tinha tentado anteriormente, percebes? Esta é daquelas que também gostei bastante, realmente porque consegues aqui numa fotografia contar várias histórias mais uma vez. E isto é algo que tu gostas muito de fazer, pelo que eu me vou percebendo nas tuas fotografias. O tentar contar mais do que uma história no mesmo quadro, na mesma fotografia, que é algo que não é fácil, para quem nos está a ver, não é nada fácil. Sim, aqui a questão é que eu tento me limitar, e acho que a maior parte dos fotógrafos também o fazem, que é fotografar com lentes fixas. E eu gosto muito de fotografar com 35 mm, e isso, apesar de ter uma limitação, ajuda-me a perceber que com esta lente o que é que eu consigo fazer. E tento, nos enquadramentos que eu faço, pá, não é uma lente muito aberta, mas também não é uma lente. Não é uma lente fechada, mas também não é muito aberta. Portanto, é aquela medida perfeita, para mim. E eu já sei, já tenho noção qual é que é os sítios perfeitos para, ou os sítios ideais para me colocar. E tento colocar, sem dúvida nenhuma, vários elementos na imagem que ajudem a completar. A completar a história e a completar a imagem numa composição, numa luz, num momento, e tentar incluir o máximo de informação, num frame. Não, e resulta porque assim a gente continua a ver fotografias diferentes tuas e tem sempre, lá está, mais uma vez, duas histórias a acontecerem Sim. e isto é fantástico, que é, olha, o Filipe faz-te aqui uma pergunta que vai dar um bocadinho nisto, que é, nos momentos tradicionais do casamento, arriscas a criar algo novo, mesmo que isso possa dar errado, porque tu tens normalmente sempre um segundo fotógrafo, certo? Não tenho sempre, mas tenho com regularidade alguém comigo, mas faço muitos casamentos sozinhos também. Sozinho. Opa, depende muito da situação, depende muito da confiança com que eu estou no momento, mas eu tendo a arriscar. Eu tendo a arriscar mais vezes Sim, até porque quem não arrisca nunca vai fazer. Opa, e eu, quando conheço os sítios, ajuda, sem dúvida, mas eu arrisco, epá, e corro o que for necessário. E as pessoas estão habituadas a trabalhar comigo, sabem que eu não paro um minuto no dia de casamento. Pá, e eu já estou habituado desde muito cedo a que, pá, vou para um dia do casamento e não paro de fotografar até me ir embora. Tu andas o dia todo sempre com a 35? Sim, depois tenho outro corpo com a 58, mas ando sempre com a 35, sim. Ok. Pronto. Esta aqui, o Senhor do Bolo. Esta aqui é daquelas que tu tens, que já é mítica, né? Já é muito conhecida. E lá está. Muitas vezes acho que há pessoal que peca um bocadinho por isto, que é não incluir. Tenta focar-se nos noivos o dia todo e esquece muitas vezes que há muita coisa a acontecer e há muita história. E eu gosto cada vez mais deste tipo de registro, e tu tens este lado que é muito bom. Opa, obrigado, meu. E pá, esta fotografia foi, quando a fiz, teve um impacto muito positivo. Principalmente porque quem conhece esta quinta conhece este senhor há muitos, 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 muitos anos. Não foi, eu não fiz a fotografia para ele, mas sem dúvida nenhuma que para mim faz-me todo o sentido incluir este senhor na imagem. Não, E na verdade é que esta fotografia até tem uma história engraçada. Posterior a esta situação.
O Alan do This Is Reportage, aqui há uns tempos, pediu-me para escrever um artigo sobre esta imagem. E para além de escrever o que é que eu achava da imagem, o que é que me fazia lembrar, lembrei-me que seria interessante pedir a opinião aos noivos, a este casal, ao Gilia e à Mariana, para descrever o que é que achavam da imagem. Assim foi. Mandei uma mensagem ao Gil e comecei logo por lhe dizer: olha, provavelmente isto é uma imagem que vocês não punham na parede, não imprimiam e punham na parede, mas gostava que me explicassem, que me dessem a vossa perspectiva acerca desta imagem, que eu gosto bastante. E ele logo de seguida manda uma fotografia da imagem impressa e pendurada na parede. Porque assim, é que nós muitas vezes, quando há muita gente que fotografa e faz a seleção a pensar no olhar deles e a pensar em concursos. E eu acho que, pá, na minha humilde opinião, é errado. Eu acho que cada vez mais temos que pensar, ok, vamos contar uma história, a história do dia mais importante daquele casal e de todos os convidados que lá estiveram. E se fizermos isso, nós com certeza vamos ser surpreendidos com a escolha que os noivos fazem. Sem dúvida. Seja para o álbum, seja para casa. Sem dúvida, sem dúvida. E eu, quando faço álbuns, tenho essas surpresas muito agradáveis. E aquela imagem, a imagem anterior, já foi feita há alguns anos. E na altura teve um impacto muito positivo, porque aí percebi. Impacto positivo em mim. Acima de tudo, porque percebi que, pá, que realmente este é o tipo de imagens que eu quero fazer. E ajudou a definir ainda mais o meu estilo e aquilo que eu gosto de procurar. Sim, foi com esta imagem. Sim. E esta aqui, pá, é daquelas que me deixou completamente maravilhado, pá, pela luz e depois pelo... Há aqui alguns pormenores que são fantásticos. O senhor de preto, fato preto com o chapéu preto, ela de branco com o chapéu branco. Vê-se ao contrário. Mas aí é que está, é que se calhar muita gente ia querer que fosse ao contrário. Sim. E acho que muita. Pá, eu ouvi isto do Walter, que não interferir no dia do casamento, não interferir com nada. Eu acho que realmente tem que ser assim. Acho que cada vez mais nós temos que deixar as coisas fluírem, pá, e no fim Sim. escolhemos contar a história daquele dia. Sim. Bem, a nossa presença lá influencia sempre. Mal nós chegamos ao dia do casamento, a Mas nossa lá está. presença está lá. Eu antes também pensava muito nessa questão de me tornar invisível, mas eu faço parte do casamento. Sim. E eu jogo com isso, jogo com a minha influência Sim, eu no dia creio. do casamento. Mas eu estou a dizer, por exemplo, aqui se calhar muita gente ia dizer à noiva, olha, troquem, ficava giro, era... Ah, claro, Ah, sim. não, assim, eu, por exemplo, uma das coisas que Não, eu... não, não, essas coisas é deixar fluir, sem dúvida. Eu há pouco tempo tive uma noiva, opá, que quando eu fui fazer o álbum, eu até estava a falar com o fotógrafo que costumava comigo, e estava a falar com outro fotógrafo. E disseram-me, epá, aparecem ali os fotógrafos nesse momento em que está o cortejo dos Sparkles e eu fiz a fotografia de trás. Pá, e está um, porque vejo o bolo, eles a caminharem em direção ao bolo com os Sparkles. Sim, estás a contar a história, não é? E assim, e eu disse aos noivos: olha, eu gostava de ver esta fotografia no álbum. Chateia-vos ter ali o fotógrafo e o videógrafo. É que a mim não me chateia nada, porque eles fizeram parte do dia. Não. E a noiva disse-me logo: oh, Nuno, tu já sabias que eu quero que vocês estejam, porque vocês foram mais do que contratados, foram convidados. Sim, então, mas é a mesma coisa que aquela fotografia do Senhor do Bolo, não é? Porque opa, são coisas que fazem parte do dia, Exatamente, pá. e não tem mal nenhum. Claro, lá está, depende muito que tipo de fotógrafo é que tu és, não é? Essas coisas para mim é matéria-prima. Sim, epá, e faz parte. Aliás, o Ken Peck, numa conferência, disse que tem uma foto que ele está. O noivo foi tirar a liga da noiva e ele também se meteu debaixo das saias da noiva. E a noiva, para o álbum, escolheu a fotografia que o segundo fotógrafo fez em que se vê quatro pernas debaixo da saia. Epá, Giro. assim, ele diz: desde esse dia passei a aprender que um fotógrafo faz parte do dia. Sem dúvida, Opá, sem ele diz, dúvida. não. Nós eventualmente aprendemos isso e vamos nos apercebendo, não é? À medida que vamos fotografando, e é a nossa maturidade Sim, ele diz, olha, eu pensei que fosse escolher a fotografia do noivo com os dentes na liga, e não, ela não quis essa foto, quis foi a outra que achou piada, quatro pernas a saírem da saia. Ah, ah, ah.
Tu, pelo que ouvi também, tens um registro de muitos momentos decisivos, muitos momentos caricatos. É algo que tentas procurar. Sim. Olha, eu, acima de tudo, ainda no outro dia estava com o Alan num conteúdo que fiz para ele, no Pode Dizer o Reportagem, falei exatamente disso. E de algo que é fundamental para mim, que é conhecer os casais pessoalmente. E eu faço muitos casamentos de estrangeiros em Portugal, ou fazia. Pois agora. ou fazia. E faço mesmo muita questão de estar com eles pá, quando eles chegam a Portugal e naquela semana antes do casamento e para perceber um pouco o modelo deles, porque muitas vezes só os conheço pelo Skype, e é importante para mim perceber o que é que se vai passar no dia, fazer um planeamento para mim, meu, das coisas que eu acho que são interessantes para a história. E esta fotografia que estás a mostrar é um bom exemplo disso. E uma das questões que eu coloco aos noivos é qual é que é o momento que vocês estão mais ansiosos? E geralmente a resposta não difere muito. E muitas vezes é a noiva a ir para o altar ou para o sítio da cerimónia, não é? Aquele momento de ansiedade. E quem já se casou sabe que aquilo é um momento que mexe muito. Que é o casamento em si. Este casal em específico disse que o momento que estavam à espera era o discurso do best man, do padrinho. E quando tu sabes isto, trabalhas isto. E eu esta situação eu devo ter, não sei quantas fotografias, muitas, muitas. Porque para mim era o momento, e de facto. Foi um dos melhores discursos que eu vi, que eu ouvi. E a prova disso é estes sorrisos, mais do que espontâneos, são muito reais, sabes? Não, e acho que é Muito isso que. reais. Acho que a nossa função é mesmo essa: é tentarmos captar aquilo que é a essência dos noivos, das pessoas presentes nas festas. Eu também tento fazer isso, de conhecê-los, tento mesmo conhecer os casais e criar uma boa relação, porque quanto melhor a gente conhecer os casais, mais bem preparados estamos para antecipar muita coisa. Exatamente. E porque o casamento que nós fotografamos hoje é diferente do casamento que fotografamos ontem e vai ser diferente do casamento que vamos fotografar amanhã. E o meu papel é o que é que este casamento fez sentir para aqueles noivos? O que é que me fez sentir a mim também, como perspectiva de testemunha e fotógrafo? E o que é que significa para aquelas pessoas todas que lá estão? E as pessoas são todas diferentes, o grupo de amigos são todos diferentes, as famílias são todas diferentes. Eles querem memórias específicas, não é? Querem memórias exclusivas. Sim, e sabes que eu comparo isto muitas vezes com o futebol, ou seja, nós temos que preparar aquilo que vai ser o nosso trabalho. Temos que fazer o estudo dos casais. Eu, por exemplo, até mesmo para editar, se foi um casamento mais apaixonado, cheio de emoção, mais melancólico, eu vou ouvir música mais nesse mood. Pá, se foi um casamento de doideira, eu vou tentar buscar música de doideira. Pá, porque acho que tentar transmitir aquilo que realmente foi o casamento. Mais do que ser padronizado, ser uma coisa que eu vou fazer sempre da mesma maneira, tentar, acho que, fazer com que seja a alma do casal. E acho que, quem não tenta conhecer os casais, no dia vai ter mais dificuldades para poder captar momentos destes, porque tu já sabias que ia haver o discurso. Pá, eu fiz um casamento de ingleses em que eu estive em Inglaterra a fazer o civil e depois na Madeira fiz o religioso. E eu em Inglaterra fiz questão de. Eu disse-lhes, eu depois quero jantar com os vossos amigos, que eu quero conhecê-los todos. Eu fiquei logo a saber quem é que eram os dois ou três que eu tinha que estar de olho no casamento. Essas questões são importantíssimas. São importantíssimas. Outra coisa que tu tens muito no teu registro são camadas, né? As famosas camadas hoje em dia. E neste caso, tá brutal. Está aqui uma imagem com muito impacto. Muito. Eu já vi que tu gostas também muito do preto e branco. Sim, e tem uma razão, tem uma razão. É? Diz lá qual é a razão.
Opa, basicamente para mim eu foco mais ou mostro mais fotografias a preto e branco. São as fotografias que me tocam mais, sem dúvida. Mas o preto e branco ajuda-me a reduzir para o essencial da imagem, que é o momento. E foco. O facto de eu optar mais por meter fotografias a preto e branco prende-se muito por essa questão de direcionar quem vê a imagem para o que realmente interessa na imagem, que é o momento, ou a pessoa, ou aquilo que está a passar. E eu encontro isso mais no preto e branco do que na cor. Eu sou fã da cor, atenção. Mas a razão pela qual eu gosto do preto e branco é essencialmente essa. Sim, eu também sou fã de cor, mas momentos de emoção, momentos de paixão, pá, e adorava fazer um casamento inteiro a preto e branco. Para já era um desafio muito complicado, mas acho que era daquelas coisas que me ia dar um prazer tremendo, pá, E mesmo. podes fazer, podes ter na tua tabela, por exemplo, o teu serviço normal e teres um valor mais baixo. Mais baixo, que tu achas melhor, sem dúvida, mas à partida seria diferente do teu valor base normal. Só com a reportagem preto e branco, as pessoas sabem. Porque para já vais editar muito mais rápido. E não perdes tanto tempo e Não. tantas horas. E podes oferecer um pacote só com. E a opção dos noivos depois. Sim. Pá, e como eu trabalho com Fuji, e aliás, eu fotografo durante o casamento, eu fotografo a preto e branco. Eu trabalho só com RAW e estou a fotografar, estou a captar grande parte do casamento é preto e branco, porque é para evitar as distrações muitas vezes de roupas, de cores. Ou seja, a preto e branco ficamos com o foco naquilo que é realmente aquilo que interessa. Sim, sem Pá, dúvida. Sem dúvida. e isso ajuda-me imenso, pronto, mas pá, cada vez mais tento fazer coisas assim como esta, que não é fácil, estar sempre atento, é quase que a máquina não sai do olho, né? Nós quase que andamos ali com um objeto colado. Sim, e esta é. Há uma máxima para mim que já vem de há muito tempo. Eu, quando acredito numa determinada composição, ou num determinado momento, ou sei que vai acontecer qualquer coisa, não largo esse momento até estar satisfeito. E neste caso, foi mais instinto, do que se calhar, porque até foi uma situação que aconteceu. As fotos que eu tenho anteriormente, a noiva está a falar com a pessoa em frente e tenho o véu todo esticado para trás. Portanto, eu já estava a fazer imagens já era um momento Sim. engraçado, por si só. E acontece que tive mais uma vez a sorte de realmente o véu voar. Claro que não é perfeito o fundo, está mais confuso, mas eu acho que o preto e branco ajuda a destacar ali o véu. Sim, e acho que Porque atrás tem umas camélias e é mais colorido, um verde. Se calhar não se destacava tanto o véu. mas lá está, isto são momentos que nós temos que estar sempre, quase sempre com a máquina prontos e nunca estar. Ok, já É fiz. acreditar, muitas vezes é acreditar que É. vai acontecer qualquer coisa. Vai acontecer qualquer coisa. Estou a ver, está a acontecer qualquer coisa. Opa, eu às vezes peço para a noiva cair quando vai entrar, elas que não me estejam aqui a ouvir, mas nunca aconteceu. Eu já ia caindo no altar, eu, mas pá, correu bem. Deslizei um bocadinho e estabilizei. Não me aconteceu como alguém que já caiu, mas Sim. outra fotografia que me chamou muito a atenção foi esta, e comentei contigo em off, que tu para fazeres isto tens de estar muito próximo. Sim. É Opa, complicado trabalhares com os videógrafos. não. Vão-te bater. Não. Opa, é um compromisso, sabes? Eu estou lá pela mesma razão que eles estão lá. Portanto, é um compromisso. Eu acho que me dou bem com todos os videógrafos com que normalmente eu trabalho. E muitos deles já conheço há muitos anos. E acho que já há uma cumplicidade e há uma forma. Eu já sei como determinados videógrafos trabalham. E eles já sabem como é que eu trabalho e é um compromisso. E esta aqui é fantástica. Agora, quando há uma situação mais chata, um gajo fala e contorna a situação. Quando eu vejo que há
há situações em que até se calhar os videógrafos até estão mais em cima do que eu, e nós educadamente tentamos contornar a situação. Pá, quando não dá, não dá, assumo o videógrafo. Pá. É, e assim, eu acho que isso é daquelas coisas que ainda há muitas vezes esse tabu de fotógrafos, videógrafos. Eu acho que assim, vai haver sempre um dia em que a gente vai fazer sempre, vai se meter à frente de alguém ou alguém vai se meter à nossa frente. Porque pá, há tanta, tanta coisa que. Agora, há momentos que a gente quer aquele momento e pá, esquece, é o nosso mundo. Nós estamos com a máquina na mão, eu costumo dizer, é um superpoder. Eu esqueço que estou no resto, estou num casamento, estou focado naquilo. Pá, e às vezes acontece, como ele pode fazer o mesmo, eu não fico chateado. Claro. Opa, e sem dúvida nenhuma. E eu não, sem dúvida que não vou, nunca vou perder momentos por causa de outros fornecedores. Quer seja porque alguém se pôs à minha frente, ou quer seja porque eu pus-me à frente. Opa, e muitas vezes tem que haver mesmo uma comunicação entre todos, e estamos ali a tentar trabalhar para o melhor. Para o melhor, que é os nossos clientes, sem dúvida nenhuma. Tu normalmente, imagina, quando vais num casamento sozinho, como é que tu consegues fazer todo aquele controle de ambiente? Também já tens alguma experiência, mas imagina para quem está a começar, ou alguém como eu, por exemplo, ter que controlar tudo o que está a acontecer, sozinho. É uma questão de planeamento, lá está. Corres muito. Corro muito. Corro muito. Eu corro muito de qualquer das formas, quer esteja sozinho, quer esteja com outra pessoa. Quando estou com outra pessoa, claro que trabalhamos melhor determinados momentos, mas quando estou sozinho, pá, faço a entrada da noiva todo lado e corro se for preciso. Pronto, isso era. Eu tenho estado a passar algumas fotografias, pronto, tenho estado a mostrar um bocadinho, porque nós temos aqui muito, muito material bom para mostrar. E Opa, vou querer obrigado. chegar aqui a um ponto que eu acho que é hoje em dia importante, o fotojornalismo, mais a fotografia documental, não é bem o fotojornalismo, porque isso é outra coisa, é mais o documental. Isto é aqui em Coimbra, não? Por acaso isso é no Porto. Ah, pronto, É porque há no aqui Porto. uma tenda parecida em Coimbra. Este é um sítio que eu só fui uma vez com muita pena, que eu gostei bastante, que chama-se Casa Ala. No Porto, e pronto, eles montaram uma tenda no jardim, mas a tenda estava bem bonita, bem bonita. E tu isto, estás a fazer um plano, braços esticadinhos para cima. Aqui tenho muitas fotografias também deste momento. Isto é um brinde com as amigas todas do casamento, as amigas todas, as mulheres todas do casamento, e eu estou em cima de uma cadeira. A tentar contar a história deste momento dos bracinhos em cima e da tenda. Eu perguntei-te isso porque não te estava a ver levar um escadote para o casamento, mas há quem leve. Não, eu peguei numa cadeira das mesas e pus-me em cima. Mas há quem leve, atenção. Depois, quando desci, limpei a cadeira. Mas é uma excelente perspectiva. Lá está. E acho que é uma coisa que hoje em dia vamos ter que tentar fazer cada vez mais, que é tentar fazer diferente. Esquecer um bocadinho que há prémios. Não, vamos tentar fazer, se calhar, um trabalho diferente. Até para nós. Até para nós. Porque. Acima de tudo, pá, eu sei que esta questão é sempre cada pessoa tem a sua visão e a sua ideia, mas eu estou lá no dia do casamento a fotografar para os noivos. Eles contratam-me em função do estilo que vêm. Exatamente. Opá, claro que há um compromisso, há aquele rácio, havia aquele rácio de duas fotografias para ti, oito para mim, opá, mas eu sinceramente estou lá a fotografar para eles. Eles já conhecem o meu estilo, sabem como é que eu fotografo, sabem como é que eu procuro. Que eu explico isso tudo desde a proposta, no e-mail, no PDF, no, no, nas reuniões, em tudo. Portanto, o que quero é que, com o meu estilo, contar a história deles. E sem dúvida nenhuma que é um compromisso também. Quer dizer, eu ouço as ideias dos noivos. E eu estou lá sem dúvida nenhuma para fotografar para eles. Claro que
Também estou, no fundo, estou a procurar imagens para mim, o meu portfólio. Mas eu nunca penso em prémios, eu penso é na satisfação deles no fim. Sim, esse é o maior prémio que nós podemos ter. Claro. E muitas vezes, eu digo isto muito honestamente a toda a gente, eu o maior prémio que tive até hoje, pá, foi ver a noiva abrir o álbum e a chorar. Emocionada, porque... Ela diz que não tinha palavras para explicar o que estava a sentir. E isso é que é um prémio. Sim. Sem dúvida. Isso é que é um Sem prémio. Dúvida. Olha, o Filipe está aí a dizer que só fotografas casamentos fixe. Ah. Não, acho que muitas vezes... Os casamentos não são fixes, as pessoas que lá estão é que são. É, e acho que... Os casamentos são fixes, claro. Meu, mas e acho que se tu criares a tua identidade, quem te vai chamar é quem se identifica com isso. Sim, claro que isso ajuda bastante. Encontrar os casais certos ajuda bastante. E isso faz desde a primeira imagem que eles veem. Esse trabalho faz desde a primeira imagem que eles veem. Por exemplo, isto eu sei que havia muita gente que se calhar não ia fotografar isto. E eu acho que isto é delicioso. Não o bolo, que devia estar bom, pelo que a noiva aparente. Pá, mas isto é um momento delicioso. Pá, tá brutal. Isto é... É fantástico. Sim, opa, e tendo em conta estes noivos, que são dignos de capa de revista, este era um tipo de imagens que acho que acaba... É aquela... Está-me a faltar a palavra, não é? Mas há aqui uma contradição, não é? Há aqui uma contradição. Isto aqui é quase aquele... Parece deselegante, não é? É. A noite para estar a comer, a tirar e a comer e a apanhar... foi o que aconteceu, não é? Não, e acho claro que isto... claro que não, não está perfeita a imagem. E eu gosto muito de fazer estas análises. E não há... E por muitas coisas que eu possa dizer aqui, nada. Desculpa o facto da imagem ter alguns erros. Mas sem dúvida nenhuma que é aquele momento em que tu vês e reages. Não é? Exato. Reages. Não consegues enquadrar da melhor forma. Claro que o noivo está mal... Está a fechar mal a imagem. Mas sim, é uma das minhas imagens favoritas. Sim, e é daquelas coisas que assim, quanto mais mostrares isto, se calhar mais noivas divertidas e com... Sem medo de ter este tipo de fotografias, mais vezes vais ter esses pedidos e isso vai-te permitir continuar a criar aquilo que é o teu registro. Sim, sim. Claro, assim, eu não posso prometer imagens destas em todos os casamentos. Não, não. Isso, lá está. É impossível. sim, estavas a falar da Índia há pouco, sim. Olha, isto bem, há bocado estávamos a falar da Índia, tu foste lá, portanto, em 2019, certo? Sim, no final. Bom ano. Ainda se podia viajar, tiveste com sorte. Entretanto, já fui fazer um casamento a Moçambique, depois deste. É, pronto, mas isto... Já este ano, já fiz um casamento este ano. Portanto, a época não está completamente perdida. Olha, eu ainda não abri este ano a época. Gostaste da sensação de fotografar na Índia? Sim, gostei. Foi uma ótima experiência. Foi um casamento muito duro. Fui com os Full Cut, que são os videógrafos portugueses. Fui com o meu segundo fotógrafo. Eu não gosto muito de chamar segundo fotógrafo. Fui com o Hugo Barreleiro, que é um excelente fotógrafo de casamentos. E foi uma experiência de loucos. Foi uma experiência de louco. Estivemos em Goa, mais propriamente. Mas são casamentos completamente diferentes. Sim, eu já tenho alguma experiência a fazer casamentos indianos. Portanto, tudo o que aconteceu neste casamento não foi nada de novo. Claro que o calor foi insuportável. Foi suportável, mas foi muito desgastante. E por acaso esta situação desta cerimónia foi de dia, mas a maior parte do casamento foi à noite, por causa do calor. E não é fácil, não é fácil, não é fácil. E vocês? Não foi um casamento fácil, mas foi bastante. Vocês eram os únicos fotógrafos, não? Nós éramos os únicos fotógrafos. Eu estou a perguntar isto porque eu há tempos vi um, tinha 10 fotógrafos. Sim. Não justificava este casamento. E fiquei assim, pronto, eu sempre quis fazer um casamento indiano porque, acho que fascinante as cores,
Lá está, um bocadinho. Eu gosto de cor, mas gosto muito do preto e branco. Mas acho que nos indianos, pá, estas cores, algumas das tradições que eles têm, para nós fotógrafos é tipo este Disney, casamento, né? Em específico teve porque a noiva era indiana, mas o noivo era escocês, portanto teve aqui um lado. Eu tenho este casamento todo no blog. Foram 3 dias de casamento e eles fizeram jogos tradicionais da Escócia que se chamam os Highland Games, que é uma coisa grande na Escócia. E esse foi quase o Welcome Drink, foi um conjunto de jogos. Depois houve a pista de dança nesse dia, um jantar com uma pista de dança. Depois no outro dia foi esta cerimónia indiana que se chama o Bharat. Quer dizer, o Bharat é esta procissão do noivo a cavalo com a malta nos tambores, e isso é se calhar o momento alto do casamento, porque é mesmo muito intenso e envolve toda a gente. Ah, isso é fantástico. Sim. Pá, e depois foi à noite, foi um jantar mais western style, como eles chamam, com black suit, white suit, vestido preto. Sim, pá, foi um casamento muito diversificado. E mais uma vez, pá, acho que tanto eu como os Full Cut que foram filmar o casamento, pá, fizemos um plano bom, e acima de tudo, termos um bom plano permite-nos descansar, relaxar e perceber o que é que temos que fazer com mais tranquilidade. Isso acho que foi fundamental. Vou-te fazer uma pergunta, só respondes se quiseres, mas também porque aqui o Bruno está a dizer que gostaria muito de fotografar um casamento indiano. Como é que surgiu esta oportunidade do casamento indiano? Como é que surgiu esta oportunidade? Porque o wedding planner que organizou este casamento recomendou-me e olha, aconteceu. Boa, isso é... Tal como surgem todos os outros casamentos. Neste caso foi na Índia, em Goa. Pronto, opa, mas eu acho que hoje em dia, pronto, temos que esperar que a pandemia passe, né? E os efeitos secundários que ela vai trazer, mas eu julgo que mais um aninho e começamos outra vez a ter a dinamização como antigamente. Sim. E hoje em dia há muita procura através de vários sites, descobrem fotógrafos em todo o lado do mundo. Eu acho que a maior parte das pessoas, quem quiser fazer um casamento indiano, nunca se sabe. Sim, pá, mas aqui há também uma questão que ajudou a reforçar, porque eu fiz um casamento com estas wedding planners cá em Portugal e a coisa correu muito bem. E elas, desde então, que me têm recomendado. E juntou-se esta possibilidade de ir à Índia. E olha, claro que é em final de época e não é nada fácil viajar 15 dias à Índia. Porque nós depois, claro, aproveitamos e vamos tirar uns dias de férias. Sim, e deves ter ido fazer muita fotografia na rua, de certeza. Sim, sim, sim. Eu imagino que andaste aí com a Fuji de um lado para o outro. Sim, sim, sim. E a comer muito bem. Pois, isso é... E picante, não? Muito picante. Mais um registro de proximidade, né? Andas sempre, costumas, durante o casamento, costumas andar sempre próximo dos noivos ou... Depende da situação, sim, mas momentos para mim tem que ser em cima, momentos assim destes. Sempre focado no trabalho. Sim. Que é uma coisa que eu às vezes tento explicar às pessoas, que um casamento é desgastante mentalmente, porque nós estamos muitas horas concentrados. Sim. E as pessoas muitas vezes não têm essa noção que para já são muitas horas de trabalho. Nós aqui em Portugal, pá, eu já fiz casamentos com 22, 23 horas de trabalho. Sim. Que é um absurdo. Sim, sim. E a gente no dia a seguir, muitas vezes, se calhar ainda tem outro casamento. Sim, é verdade. E para o ano vou ter 3 seguidos, não sei como é que me vou desdobrar, mas mais viagens vai ser duro. Mas... Eu tinha uma regra, não fazer 3 casamentos seguidos, nunca mais. Ó Pedro, eu também tinha a regra de não fazer mais do que um por fim de semana, mas nós para o ano vamos ter que nos adaptar a muita coisa. Pá, porque quando é a única data que a quinta tem livre... Sim, sim, claro. Pá, não vamos dizer aos noivos. Neste momento há determinadas coisas que vamos ter que repensar.
Sem dúvida. Pronto, Sem continuamos dúvida. aqui a mostrar um bocadinho do teu trabalho e estes momentos. Eu também, olha, uma coisa que eu tento Há incluir. fotos a cores, atenção. Sim, Ai, fotos a traço aqui cores, é mais. verdade. Eu não estive a escondê-las. Mas é importante, tu mostras estas fotografias mais divertidas no teu portfólio. Sim, entrego-as aos noivos. Sim, não, mas no teu, mesmo no teu portfólio mostras. Sim, claro. Pronto, porque eu por exemplo, uma das palavras, eu tenho cinco palavras-chave no meu trabalho que eu gosto, pá, mas uma delas é o humor, porque eu sou uma pessoa divertida e não consigo conceber um casamento sem aqueles momentos completamente fora da caixa como este, pá, coisas que às vezes ou a noiva está com uma expressão diferente, pá, acho que são. Hoje eles até podem olhar para aquilo e não gostar muito, mas daqui a 20 ou 30 anos vão achar muita Sim, piada. eu também acho, concordo com aquilo que estás a dizer. Concordo com Porque. isso que estás a E dizer. eu, pelo menos, não tenho vergonha de mostrar. E tive uma noiva que foi um parque da Disney para mim, porque ela faz muitas caretas. Pá, e ela disse-me logo: Oh, Nuno, tu vais adorar trabalhar comigo porque eu faço muita careta. Eu assim: Olha, ótimo. Pá, e foi. E ela no dia fez muita careta. E acredita, assim, deu foi trabalho para editar, porque tinha muita coisa. Bem, eu acho que nós fotógrafos temos a obrigação de pôr as pessoas confortáveis e procurar a sua beleza, a sua fotogenia. Mas eu mostro muitas imagens, pá, com um estilo muito específico para que as pessoas vejam o que é que eu gosto das coisas que eu gosto que definem o meu estilo. E as pessoas têm que estar confortáveis. Uma das coisas que eu lhes pergunto é: vocês reveem-se nestas imagens? Vocês viam-se nestas como protagonistas destas imagens? E, pá, e sem dúvida nenhuma, que isso é uma pergunta que para mim ajuda-me a perceber quem é que vem à frente. Porque para mim é importantíssimo, e para além da tal reunião que eu faço, é importantíssimo haver um perfect fit Empatia. entre a tal empatia, exatamente, entre eu e o casal. Isso é daquelas coisas que eu no e-mail que mando aos noivos inicial, eu convido sempre para uma reunião, porque eu digo sempre que mais importante do que uma boa fotografia que a gente apresente é a empatia que vai existir na reunião. Porque nós vamos andar atrás deles 20 horas por dia. Ah, Nós aqui, eu falo em nós porque a Helena trabalha comigo, não é fotógrafa, mas ajuda-me a fazer a gestão de clientes e toda esta parte burocrática do nosso estúdio. Mas para mim é super importante que os casais confiem em nós, sabes? Porque o investimento que eles fazem, pá, não é fácil. Não é um investimento pequeno. E nós temos que sempre transmitir a melhor confiança, o máximo de confiança a eles. E isso para mim é uma das coisas também, um aspecto muito importante. Opa, e tenho tido muita sorte com os casais que trabalho. E sem dúvida nenhuma que, mais uma vez falando dos prémios, ter bons casais para mim é tudo. Tudo. É, até porque assim, nós não nos podemos esquecer que, se calhar, muito. Bons casais para mim, não é? Que é tal perfeito. Sim, e se calhar tu fazes não só o casamento, mas pontualmente podem-te contratar para sessões. E acho que esse tipo de. E mais no registro também fazes, muito documental. Contarmos a história de um casal anos após anos, não tem preço. E acho que isso é muito importante. Por exemplo, esta fotografia que estamos a ver, pá, que é daquelas que eu mais gosto. Porque de certeza que os filhos ou os netos deste casal daqui a 50 anos vão olhar para esta fotografia e vão achar uma delícia. Durante o elopement. É durante o elopement, e uma pausazinha. Nós andávamos em. Eu vivo muito perto de Alfama, e Alfama é um dos meus bairros favoritos em Lisboa. E vou lá muitas vezes, mesmo em passeio, almoçar, beber um cafezinho. E gosto, e conheço muito bem o bairro, conheço. Conheço ali alguns sítios interessantes. Até o Luís Ifigénio, sempre que vem a Lisboa, pergunta, ou perguntava-me, agora eles já estão todo cromo também no bairro de Alfama, mas chegava-me a perguntar qual é que eram os melhores sítios
para fotografar em Alfama. E este é um cafezinho que eu gosto muito de ir. E quando faço sessões com casais, gosto de lá ir beber um cafezinho e um pastel de nata. Pois, opa, e esta é daquelas trofias... E eles, como são estrangeiros, pá, adoram isto. Adoram e esta é daquelas que não tem preço, porque se calhar é mesmo a imagem do casal. Essa imagem, se eu não me engano, é a imagem que abre o site. Eu adoro esta, porque assim, está simples, mas está brutal. E às vezes as coisas simples... Estávamos a falar disto, não é? É simplicidade. Pá, eu acho que nós temos que muitas vezes esquecer que estamos... Não fazemos fotografias para fotógrafos. Nós fazemos fotografias para os noivos. E acho que isso é o que a maior parte das pessoas tem que guardar. Que, pá, se alguém vos criticar o vosso trabalho, se vocês gostam deles, sigam. Pá, não tenham medo. Mas pronto. Passando para uma área que tu gostas também, né? Que eu sei... O documental. Esta fotografia, já te disse, é das que eu mais gosto do teu trabalho. Opa, acho que está genial. Até a perspectiva... O documental é um bocado forte. Pronto, mas é... Tu tens um registro teu muito próprio, que tens vindo a aprimorar, mas tens trabalhado para isso, certo? Tens feito workshops... Olha, eu gosto muito... Eu gosto muito... De fotografia de rua. Não sou de todo um especialista, faço não de uma forma forçada, faço de uma forma muito descontraída e de uma forma muito vou dar um passeio agora, beber uma cervejinha e fazer umas fotografias. Não tenho nenhum projeto à volta da fotografia de fotografia de rua, mas há algo que me ajuda para a fotografia de casamento. Simplesmente por uma razão. Nós, no dia do casamento, temos todas as pessoas sabem que lá está um fotógrafo. Portanto, à partida, é mais fácil andares e passares lá e fazeres as fotografias. Na rua, as pessoas não estão à espera de serem fotografadas. Portanto, é bastante difícil fotografar na rua. Eu pelo menos sinto isso. E para mim acaba por ser um training para a minha fotografia de casamento. Fotografar na rua. Mas para mim qualquer tipo de trabalho tem que ter um propósito. Eu neste momento a fotografia de rua não tem qualquer tipo de propósito. Pá, o único propósito, se quisermos o considerar, é quase como uma terapia, como um exercício, como um treino. Como um treino de, entre jogos, não é? entre fim de semana e para a rua durante a semana, aquecer um bocadinho. Para mim é importante estar sempre estimulado. Era isso que eu ia perguntar. Se, para quem nos está a ver, para quem está a começar, essa é uma das dicas, se calhar, mais importantes que tu dás. O andarmos com a máquina, às vezes, o Daniel, quando eu fiz o workshop dele, ele dizia muito: fotografem com o olhar. Se não tiverem a máquina ao pé de vocês, tentem pensar o que é que ali compunham. Porque, assim... Sim, sem dúvida. Eu às vezes estou feito maluquinho a fazer assim, a fechar o olho, a ver. É, ou então, às vezes estamos com a mão assim. Sem dúvida nenhuma. Pá, mas eu é raro não ter a máquina fotográfica. Portanto, é algo que me acompanha sempre. Mas eu não acho sinceramente que... Eu adoro fotografia de rua, mas eu não acho que ainda tenha um trabalho muito sólido nesse campo. Provavelmente, com o passar dos anos, virei até, porque eu já encontrei aqui, se calhar, algo que me... Aquilo que eu procuro na rua já começa a ser mais claro para mim, percebes? E provavelmente há de surgir um projeto ou outro, mas eu ainda não considero a fotografia de rua um projeto tal como é a fotografia de casamentos. Determinadas fotografias de casamentos para mim fazem parte de um projeto muito, muito específico. É os retratos, que tu já os conheces, e é a minha história pessoal, que são a minha família, as memórias que estou a criar da minha família, das pessoas que me rodeiam. E isto tudo faz parte do meu projeto como fotógrafo, que é fotografar a vida à minha volta, quer seja as minhas filhas, quer seja a minha família, quer sejam os meus amigos.
As pessoas que se conectam comigo. Eu não procuro tanto projetos, por isso é que eu não acho que a fotografia de casamento ainda seja, ainda, desculpa, a fotografia de rua ainda não seja um trabalho, um projeto que eu levo muito a sério, porque ainda não consegui encontrar ali algo que realmente faça sentido, mas sem dúvida nenhuma que de uma forma descontraída, fotografar a vida à minha volta das pessoas que se relacionam comigo. Isso para mim é o meu grande projeto como fotógrafo. Não, e não sei se isto faz algum sentido. Faz, senhor. Que... Não, e é um projeto, pá, eu tenho acompanhado algumas coisas que tens feito e gosto muito. E acho que, olha, nesta quarentena, eu tenho acompanhado muito o projeto do Jason Vinson em casa. Ele diz que vai virar, se calhar, fotógrafo de família. Além de já ser fotógrafo de casamentos, mas ele diz mesmo que aprendeu agora, fez um curso intensivo de fotografia documental de família. Pá, ele todos os dias está a fazer sessões em casa, ou seja, todos os dias está a documentar o que se está a passar naquela casa. Eu já faço isso há muitos anos, sabes? Eu até acho que nesta quarentena tenho fotografado muito menos em casa. Mas há muitos anos que fotografo em casa. Eu, por acaso, achei muita piada esta fotografia, em termos de documental, está fantástica, porque assim, aquilo que toda a gente vai lá e fotografa é realmente o pessoal a segurar a Há aqui uma torre. inspiração, atenção, há aqui uma inspiração. Há uma fotografia do Martin Parr, que Sim, é um eu sei. fotógrafo da Magnum, e ele tem uma fotografia, na altura podia ser, eu não sei se já foste a Pisa Não, alguma vez, nunca fui. que ele tem um relvado à frente da torre e desta igreja, e esse relvado agora não se pode ir para lá, tem uma vedação à volta. E este senhor está em cima de um pilarete. Está em Assegurar cima, a torre. sim, quer dizer, e essa fotografia do Martin Parr, que as pessoas podem pesquisar no Google, os turistas todos estão na relva a fazer a segurar a torre. Portanto, há uma inspiração desse lado. E eu, quando viajo, isto foi uma viagem de autocaravana que fiz com as minhas filhas e com a Helena, com a minha família, e fomos a Pisa. Pá, pá, é muito raro conseguir ter tempo de conseguir fazer algumas fotografias sem ser delas, não é? Porque tu és pai, não é? Estás ali com a tua família de férias, não estás a trabalhar. E tinha esta imagem do Martin Parr na cabeça. Claro que esta não se assemelha em nada a essa, nem era esse o objetivo. Pá, mas Mas está sem dúvida fantástico. nenhuma, quem vai lá só vê pessoas a fazerem esta. Mas É sabes que como agarrar o sol, não é? Agarrar o sol com os dedos. é que o giro nisto é que a primeira vez que eu olhei para a imagem fiquei a pensar assim, raio, o que é que se passa aqui? E só depois é que eu associei, ok, noutra perspectiva ele está a segurar a torre. Pá, e é brutal porque faz-te pensar. E eu acho que uma fotografia, quando causa esse impacto de fazer pensar, já tem qualquer coisa de bom. Eu gosto muito de um termo que é em inglês, que nem sei bem como é que se diz em português, que é quirky. É momentos estranhos, sabes? Sim. Que deixam. Tu olhas para a imagem e tu ficas assim: o que é que se Que passou aqui? é? Eu gosto muito disso. É muito difícil apanhar sempre, mas é algo que me está sempre na cabeça: apanhar momentos estranhos. Nem é tanto humor, mas é mais. Às vezes é um descer de escadas e a pessoa está com as pernas um bocado estranhas e não sei o pé, coisas assim desse Pá, género. eu gosto de fazer muitas vezes é esconder a cara da noiva. Às Por vezes ela a exemplo, descer as exato. escadas, ou usar o candelabro, ou usar o cortar das Exatamente. escadas. Pá, gosto, porque acho que é assim, Exatamente. o destaque ali vai para o vestido. Sim, Tá, e então, sim, sim, sim. mas é aquelas coisas. Pá, e uma das coisas que eu há tempos li foi que uma boa fotografia é aquela que de um sítio comum te obriga a pensar como é que fizeram aquela fotografia. Ou seja, um sítio que é Uau. muito conhecido e tu Ah. olhas e dizes assim: epá, onde é que isto é? Ou como é Sem que ele fez dúvida, isto? sem dúvida, sem dúvida. Pá. Isso é giro, isso é giro. É, e esta tem isso, pronto. Nós agora vamos passar para a última parte aqui de fotografias. Isto era um projeto que tu tinhas, gentes, certo? Sim. Que eu gosto muito. Pá, acho Opa, obrigado, meu. estes E retratos é algo estão. que nos está a dar, está-nos a dar um gozo. Tremendo. Este projeto surgiu, isto sim é um projeto.
mais sólido. Surgiu porque nós montamos um estúdio, um pequeno estúdio aqui em Lisboa. Nós vivemos em cima e temos o estúdio em baixo. Isto surge como uma necessidade que temos. Aliás, temos aqui um espaço que gostávamos de rentabilizar. E começamos a. Porque eu gosto e eu sou apaixonado por contar histórias de pessoas. Começamos a fotografar pessoas amigas, pessoas que nos contratam já para fazer este tipo de imagens, e contamos uma história dessa pessoa. Não sou eu que escrevo, não tenho esse dom, mas a Helena, a minha mulher, ela descobriu essa paixão há muito pouco tempo e escreve muito bem. Ela escreve muito bem. Então aliamos aqui a fotografia e o texto. E o texto. E algo que nos está a dar um gozo tremendo, porque recebemos pessoas aqui, conversamos com elas, dedicamos, passamos tempo com amigos, e é um espaço em que discutimos vários. Cria-se aqui um ecossistema muito agradável, sabes? Desde discutir fotografia até às coisas mais simples. E isto vem depois também trazer um elan a nível de casamentos, ajuda-te um bocadinho também, se calhar muitas vezes. É aprender a falar com as pessoas. Exatamente. O conversar, o saber descontrair a pessoa, porque assim é muito complicado ser fotografado em estúdio. Eu fiz essa experiência há pouco tempo. Precisava ter umas fotografias e fui aqui a um pessoal amigo fazer de modelo. E então para nós fotógrafos ainda é pior, porque tu ouves o barulho e não consegues ver o que é que saiu do outro lado. E aquilo faz confusão. Mas aquela coisa de não saberes como é que estás de posicionar. Sim. Eu agora vou começar a ter muito mais respeito por quem está à minha frente. Sem Não dúvida. é que já não tivesse. Eu estou a aprender muito. Estou a aprender muito com este. Porque o que é um projeto? Um projeto para mim é. Quero iniciar um novo corpo de trabalho. E para mim o retrato é algo que. Não é que não o fizesse, mas agora assumo isto como também parte de mim. Sabes? Eu trago muita experiência que tenho nos casamentos e na experiência dos últimos 15 anos como fotógrafo para aqui, para os retratos. E agora o que está a acontecer é que estou aqui a aprender coisas que já estou a levar também para a fotografia de casamento. Portanto, isto é quase. Está-me a completar, sabes? São puzzles. É mesmo isso. Não, É mesmo. E gosto deste. Eu tenho estado a passar algumas. Gosto muito deste mood que tu carregas, deste. Não tão escuro. Aqui a questão é, eu gosto muito de. E acho que isto é uma obrigação que nós fotógrafos temos, que é pôr as pessoas confortáveis. E a partir do momento em que elas estão confortáveis, baixam a guarda e começam a ser um bocadinho mais elas próprias. As pessoas chegam aqui, amanhã vou ter uma sessão. Vou ter uma sessão aqui no estúdio. E já temos estado a ter. E já não são pessoas que eu conheço pessoal, conheço, já são pessoas que nos estão a contratar para fazer retratos. Mas para mim é super importante chegar aqui e pôr. Qual é que é a música que tu gostas de ouvir? Fala-me um pouco de ti. Quer dizer, não é só as primeiras impressões, mas é mais do que isso. Eu quero que as pessoas olhem para a imagem e se reconheçam a ela, sabes? Que não seja uma coisa muito, muito forçada. Por exemplo, há um fotógrafo que é o Luís Garvan. Olha, fiquei sem luz. Foi, o LED foi-se. Não há problema. O LED foi-se. Espera aí. Consegues me ver? Consigo. Não há problema. Dá para ver. Desculpa lá, meu. Não há problema. Não, eu conheço o Luís Garvan. O Luís Garvan, ele faz as coisas
De outra forma, ele não quer saber tanto da personalidade das pessoas porque ele molda mais ao seu. É mais teatral, É. sabes? Ele é mais teatral e ele puxa pelas características da pessoa, mas ao nível corporal. É como se fosse uma caricatura. Vai buscar aquilo que mais se Exatamente. salienta em ti e usa. Exatamente. É quase como um escultor. É. E eu gosto mais de usar outro caminho, que é. Pá, dar-te um exemplo. Na semana passada, grafei aqui um rapaz, que ele é ator, é professor de yoga, jornalista, e agora estava a escrever um livro. E eu andei mais à procura de imagens que mostrassem uma leveza da parte dele, por causa do facto de ele dar aulas de yoga. E toda a ação é muito descontraída. Usei mais o chão, deitei-o mais, sentei-o no chão. E há uns tempos tive um DJ. E é importante usar as mãos, sabes? Porque o DJ usa muitas mãos, usa, não é? Quer dizer, nos pratos, no setup. Então, quer dizer, fui procurar mais imagens que se vissem as mãos dele. Pá, e é um bocadinho mais por aí procurar imagens que contem histórias. Sim. E muitas vezes é histórias, no caso daqui da Lília, da relação, da nossa relação. No caso da Lília, estava aqui o Ricardo, que é o namorado dela, também estava o Hugo, e estávamos os quatro estávamos a beber vinho, estávamos super descontraídos, e a personalidade das pessoas vem ao de cima. Estão num sítio confortável que lhes faz baixar a guarda, sabes? E isso para mim é fundamental para fazer fotografias de retrato. É o Aliás, retrato. fotografias de retrato e mesmo nos dias de casamento e nas sessões, eu acho que essa pode ser eventualmente uma das grandes dificuldades de muita gente, do saber dirigir as pessoas de forma a Desculpa, que não. Aqui para aqui. mostrem realmente aquilo que são. Esta, por exemplo, esta fotografia que estou a mostrar, pá, sim, isto vê-se claramente que é uma pessoa divertida. E que está completamente à vontade. Sim, E sem nós dúvida. conseguirmos chegar a este patamar de conseguir fotografar com esta capacidade de transmitir a alma da pessoa, Sim. não é fácil, não é chegar ali, ok, posiciona-te e vamos. Não é. E se calhar muitas vezes obriga-nos a um trabalho, não é de psicologia, mas quase, estar a analisar em tempo real a pessoa Sim. e saber interpretar os sinais e saber comunicar com eles. Exatamente. E. Opa, eu acho que eu não tenho tanto jeito assim para posar as pessoas e para fazerem coisas que se calhar não é confortável para elas ou pô-las bem de uma forma muito manipuladora em termos corporais. Não, eu não sou, não consigo fazer. Portanto, tenho que jogar com aquilo que sei, que é conversar e pôr a pessoa confortável, para que depois haja aqui uma ligação, não é? Quer dizer, olhar as pessoas nos olhos, pá, isso para mim é fundamental, E sabes? fazê-la esquecer que está a ser fotografada. Sim, em certa parte, sim. Porque, pronto, este é o último retrato que eu tenho aqui. Pá, é fantástico este detalhe todo da barba, do fumo. E isto, acho que a forma como as pessoas se entregam a estes retratos diz muito também de quem está do outro lado, não é? A forma como tu consegues realmente comunicar com elas. Epá, estes por acaso que tu tens mostrado são que eu mandei, são pessoas que eu conheço bem, sabes? Ou conheço, há uma relação, isso ajuda, sem dúvida. Mas o desafio lá está, acaba por ser fotografar, fazer isto com pessoas que Assim, não se dão bem. eu faço isso nas sessões de solteiro Sim, todos fazemos isto há pá, muitos anos. e às vezes há aqueles que quase que não dobram, que a gente não os consegue dobrar. E o que é que eu, muitas vezes eu faço? Ok, vamos parar a sessão. Pá, vamos beber uma cervejinha. E às vezes o simples perguntar, pá, sobre o casamento, tentar saber um bocadinho mais deles, lá está, tentar conhecê-los,
eles muitas vezes abrem-se completamente, ou seja, deixam de ser aquelas pessoas que estão ali, ah, é o fotógrafo, ah, pá, venho fazer isto quase por favor, porque a namorada, a noiva quer. Pá, e de repente já comunicam, porque há alguém que está ali quase como se estivéssemos descido e estamos ao patamar deles. E acho que isso muitas vezes é importante, porque nem toda a gente tem a capacidade de chegar ali e fazer o que nós queremos. E temos que saber interpretar. Olha, eu, por exemplo, nos casamentos, uma das coisas que mudei logo rapidamente foi não ter, não oferecer sessões, sabes? Precisamente por isso. Porque eu queria pessoas que me contratassem para sessões que realmente quisessem fazer as sessões. Porque eu senti a determinada altura que as pessoas estavam a fazer as sessões por favor. E isso também ajuda-te a ir buscar o tipo de cliente que tu queres. Sim. Opa, eu digo-te, eu fazia, pronto, eu há meio do ano passado tirei as dos pacotes. Apesar de eu gostar muito de fazer sessões de solteiro, adoro fazer sessões de solteiro. Sim, também eu. Claro. Mas comecei a sentir um bocadinho isso que estás a dizer, pá, de haver noivos, principalmente noivos homens, que criavam ali uma dificuldade, pá, e era ali um constrangimento diferente. Pronto. Pá, aprendi para muitos deles. Tem que ser consensual, sabes? Hoje em dia, começo a notar que às vezes são noivos, há muitos noivos que já me pedem, então, mas dá para incluir a sessão de solteiros? Ou seja, esse querer a sessão também muda muito a perspectiva com que eles depois aparecem. Sim. Porque aí foi a noiva que quis, mesmo que o noivo não quisesse. Sim. Já não era algo que estava incluído, mas é algo que eles quiseram adquirir. Isso aí concordo contigo, é muito importante. Sem dúvida. Mas este trabalho de retratos, opa, eu imagino que seja muito complexo e que te faça às vezes sair assim um bocadinho mais do teu registro habitual para cresceres. Mas está-me a dar um gosto porque para mim é mais é uma nova fase, sabes? Como fotógrafo. E era algo que me... Eu gosto de me propor a fazer coisas que me dão trabalho, que me deixam ansioso, sabes? Foi assim com a primeira conferência que fiz, que foi o The Way, por acaso, mas foi um conjunto de conferências, eu fiz 5 conferências no ano passado, mas eu das coisas que mais pânico tenho e tinha era falar em público. Sim, eu lembro-me que estavas muito nervoso no The Way. Sim. E não tenho problemas nenhums em admitir isso e acho que foi um bom início. Sim. Porque a prova de fogo estava a ir à Alemanha ou à conferência dos Fearless falar em inglês. Que foi um mês depois do The Way. E essa sim, correu muito bem. E não custa nada, pá. Eu costumo dizer que ninguém te vai bater. Não, opá. Acho que as pessoas não... Agora, projetos futuros, Pedro, o que é que vem aí a seguir? Projetos futuros? Sim, podemos revelar alguma coisa assim... Opá, não tenho assim nada muito, muito claro. Neste momento estão só a reformular, a fazer o branding, o rebranding dos casamentos. Estou a fazer a marca daqui do estúdio. E já temos sessões marcadas aqui no estúdio, que é ótimo. E é continuar a fotografar. Há um projeto que estou cada vez mais em cima, que é o meu arquivo pessoal de imagens dos últimos 6, 7 anos. E tenho um sonho de querer fazer pelo menos uma exposição que conte um bocadinho a história da minha família. Não só das minhas filhas e das pessoas à minha volta, mas mais, uma coisa mais alargada. Mas ainda estou aqui à procura de um caminho, e o caminho para já está a ser aproveitar este tempo todo mais livre e organizar o arquivo dos últimos 6 anos de fotografias pessoais, mais focado na família. E ando a fazer pesquisa para outros livros similares. Por exemplo, há um fotógrafo que eu adoro, que é o Christopher Anderson,
Ele tem um livro que é o Sun, que é uma inspiração para mim, esse livro. E agora vai lançar um livro da filha. E são fotografias muito pessoais, são fotografias da família dele. E eu ando muito agora focado nesse projeto pessoal, mas ainda está numa fase muito, muito embrionária, que é a pesquisa no arquivo e a organização do arquivo. Claro que já tenho montes de imagens delas e das miúdas e da família finalizadas, mas preciso de contar uma história. E que não é fácil. Sim. E não é fácil. Mas quando é que vais ter o teu workshop? Estás a pensar fazer novamente? O workshop já não. Agora estamos focados nas masterclasses, que são coisas um bocadinho mais curtas. Já fizemos uma, íamos fazer três em março, que foram adiadas, e vão acontecer em setembro. Ainda não estão as datas fechadas. Mas vão acontecer, e é aqui no estúdio. Aqui no estúdio. É o Manuel Garve, eu estou no Porto. Sou eu e o Rui Gaiola, no mesmo dia. Uma masterclass de manhã, outra masterclass à tarde. É um bocadinho mais pequeno. É uma conferência, é um tema de conferência mais alargado. São aqueles temas que falei no The Way, mas com muito mais conteúdos, com casamento inteiro, por exemplo, vou mostrar um casamento inteiro, falo muito de storytelling, de como construir histórias em 10 fotografias, e fazemos isso com os participantes. É giro, fizemos aqui uma, eu e fez outra o Gaiola, e correram muito bem, e então correram tão bem, e havia tanta gente interessada que voltamos a repetir. Quisemos repetir para março e Mas pelo aquilo que nós sabemos. o COVID não foi amigo. Covid. Não há Mas nada para ninguém. há de ser em setembro. Sim, eu espero que sim, pá. E há de ser aqui no estúdio. Acho que vai, em breve vamos voltar outra vez todos a poder Temos trocar ali. abraços. Isto é a parede onde eu faço os retratos. Ok. Espetáculo. Tens aí um cantinho É, muito pá, espetacular, adoro muito este espaço. jeitoso. Olha, Pedro, isto já vai com 1h20, estávamos aqui a noite toda a conversar. Uma hora e vinte. É verdade. Agradeço-te imenso teres Opa, aceito o eu. convite. Pá, foi muito bom abrir contigo aqui o Friday I'm in Love. Opa, obrigado, meu. Foi fixe. E Acho pá. que tens aqui uma cena muito gira, meu. É Tens aqui uma pá. cena muito gira. Ver se isto dá um bocadinho de trabalho para quem não tem noção. Mas é muito bom porque ao mesmo tempo eu estou a aprender imenso. Opa, sim, então. Estamos aqui para isso. Estou a aprender imenso, pá, e agradeço a todos aqueles que estiveram presentes. A ti agradeço em especial por teres aberto esta Opa, emissão. espero que tenha sido bom para começar. Foi, sim, senhora, foi excelente. E, olha, E estão aqui a gostei dizer muito. que quem esteve nesta live ganha 50% de desconto no, na tua masterclass. Opa, não é só minha, senão. Sou só minha. É, o Filipe é um brincalhão de primeira, pá. Não, mas quero-te agradecer e agradecer a quem também esteve aí a assistir. Convém dizer, desculpa lá estar a fazer publicidade, mas a masterclass do Algarve já está esgotada. Não sei se há pessoas que vão desistir, mas ainda temos aqui para Lisboa e temos para o Porto. Com máscara ou sem máscara? Acho que vamos ter que seguir as regras, não é? Pois, agora convém. Não, olha, agradecer também a quem esteve a assistir. Pá, quem puder, ponha aí uns likes, partilhem, para isto começar também cada vez mais a chegar a mais gente. E agradecer-te mais uma vez, Pedro. Eu sei que ainda não Obrigado. jantaste. Agradeço-te imenso. Pá, e olha, eu quando for a Lisboa prometo fazer uma visita, Opa, pagar-te um espero que cafezinho em sim. Alfama. Opa, espero que sim. Não, em breve quero ver se vou a Lisboa. Pá, Sim. e a gente combina. Está Ok, bem? está Olha. combinado. Muito Muita força obrigado. para o teu projeto e qualquer coisa que precises de mim, estás completamente à vontade. Tá, olha, muito obrigado. Ah, foi um gosto E enorme receber-te aqui em casa. parabéns por isto. Tá. Muito obrigado. Boa noite. Boa noite, meu. Obrigado.